Olá, meus queridos irmãos. Hoje é dia 20 de outubro. 20 de outubro, olha só que dia nós já estamos. Quantas coisas foram, né, realizadas em nossas vidas desde quando iniciamos essa novena. E que alegria estar aqui. Que realização plena estar aqui com você rezando. Você não faz ideia da corrente de oração gigante que está sendo formada neste canal. São muitas pessoas unidas neste mesmo vídeo, que é o vídeo de hoje, nessa oração. E ao mesmo tempo que você está rezando, que eu aqui estou rezando com você no vídeo, milhares de pessoas estão rezando conosco. Olha que graça de Deus, nós temos essa força de oração, essa corrente de oração. Né? Se você precisa deixar aí um pedido de oração, bota aqui nos comentários desse vídeo, porque outras pessoas estarão rezando com a gente. Nós já somos uma família em oração, uma família de pessoas do YouTube, unidas por um propósito, novena dos 9 meses com Nossa Senhora, para alcançarmos graças de Nossa Senhora, mas unidos, juntos, a gente é irmãos aqui. Porque somos todos os filhos de Maria. E quando uma mãe tem um filho e depois tem outro, esses dois são irmãos. Então eu sou irmã de você que está aqui, você é meu irmão. E juntos nós estamos aqui fortalecendo um ao outro, em oração. Iniciemos o dia 20 de outubro, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A caridade tudo desculpa, tudo crê, tudo espera, tudo suporta. Isso está em 1 Coríntios, capítulo 13, versículo 7. O que Deus ainda espera de mim? Esta é uma pergunta que me faço todos os dias. Diante do desconhecido, continuo afirmando e respondendo: seja feita a vossa vontade. Nós temos que aprender isso com Maria, sabe, gente? Todo dia é dia para falar sim a Deus. Todo dia é dia para falar: seja feita a sua vontade na minha vida. Todo dia. Porque a vontade de Deus, ela é perfeita, ela é boa, ela é agradável. E pode ser que ela não coincida com a nossa, mas então tira a sua da reta e fica com a dele, porque a dele é muito melhor para você do que a sua, do que a minha. Então peçamos isso, como Maria pedia: faça-se a sua vontade em mim, faça-se a sua vontade em mim. Mas nem sempre é fácil. É ela falando aqui, ó. A tentação que temos é a de querer prever o futuro para ter a resposta. Porém, na verdade, cada vez que damos uma resposta, saltamos no escuro. Por isso, é importante que nossa vida seja motivada pelo Espírito de Deus. O Espírito Santo descerá sobre ti, disse-me o anjo, e isso me consola. O Espírito Santo que desceu sobre Maria, irmão, ele está aí na tua vida. Você é templo dele, ele está aqui comigo. Peça, peça a ação dele na tua vida. Peça que ele guie a tua alma, os teus passos, os teus pensamentos, para que você consiga realizar a vontade de Deus para você nesse dia de hoje, dia 20 de outubro. Reflexão. Não tente você abrir o caminho. Peça que o Espírito indique por onde você deve caminhar. Mas caminhar é tarefa sua, somente sua. Oração final para todos os dias. Deus Pai, que por obra do Espírito Santo fecundaste o seio virginal de Maria e a escolheste para ser a mãe de Jesus, nosso Salvador, eu te louvo e te agradeço por teu amor incondicional por mim, por minha família e por toda a humanidade. Sei que minha vida é regida pela tua providência. Da mesma forma que chamaste Maria para uma missão tão importante, também me chamas para cumprir os teus desígnios. Quero ser fiel a ti, a exemplo de Maria que gerou o Verbo por 9 meses. Também quero gestar o teu filho em meu coração, até eu poder dizer como o apóstolo Paulo: já não sou eu quem vivo, é Cristo que vive em mim. Nesta novena, em que eu acompanho diariamente os 9 meses da Virgem Imaculada grávida, eu te peço a graça. Faça agora o seu pedido para Nossa Senhora. Eu confio, amo e espero. Assim como tua serva, Maria Santíssima, Mãe de Jesus. Amém.
Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Nossa Senhora, rogai por nós. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.